E se alguém começasse a dizer o que você deve fazer da sua vida? E se alguém resolvesse te enganar, conduzir sua forma de pensar, afetar sua autonomia? Desinformação e fake news funcionam assim. Proteja a si mesmo, aos seus amigos, amigas e a sua família. Cheque os fatos, não repasse adiante notícias duvidosas. A sua liberdade de escolha é preciosa para a democracia.